Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1401 de hoje, segunda-feira, 25 de outubro de 2010. Vamos às manchetes. UPAs, 30 médicos faltam e doentes sofrem. Espera de mais de 3 horas. Míssil cai na rede de pescador. No caderno ataque, Flusão retoma a ponta. Dilma encerra em carreatas pelo Rio. O Jornal André Amorim começa agora. As notícias, você vai saber. Vamos mais, o Jornal André Amorim já está lá para você. Compre o Jornal Dia. Melhor, todo dia. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0 operador 21 2461 0. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo, às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site, www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Dia. Seleção de sogras.
A garota chegou para a mãe reclamando do ceticismo do namorado. Mãe, o Mário diz que não acredita em inferno. E a mãe, case-se com ele, minha filha, e deixe o resto comigo. 2. Um homem leva um susto ao ouvir sua cartomante. Em breve, sua sogra morrerá de forma violenta. E imediatamente ele pergunta ao vidente. Violentamente? E eu, serei absolvido? 3. Um homem encontra seu amigo na rua e lhe diz. Cara, você é igualzinho minha sogra. A única diferença é o bigode. O amigo fala. Mas eu não tenho bigode. É, mas a minha sogra tem. 4. Um cara foi à delegacia e disse. Eu vim dar queixa, pois a minha sogra sumiu. O delegado pergunta. Há quanto tempo ela sumiu? 2 semanas, respondeu o genro. E só agora que você vem dar queixa? É que custei acreditar que eu tivesse tanta sorte. 5. A sogra do cara morreu. Um amigo perguntou. O que fazemos? Enterramos ou cremamos? Ah, as duas coisas. Não podemos facilitar. 6. O cara voltava no enterro de sua sogra ao passar por um prédio em obras. Um tijolo caiu lá de cima e quase acertou a cabeça dele. O homem olhou para o céu e gritou. Já chegou aí, sua desgraçada? Felizmente ainda continuou com má pontaria. 7. Querido, onde está aquele livro Como Viver 100 Anos? Ah, joguei fora. Jogou fora por quê? É que sua mãe vem visitar amanhã e eu não quero que ela leia essas coisas. 8. Na sala de espera de um grande hospital, o médico chega para um cara muito nervoso e diz, tem uma péssima notícia para lhe dar. A cirurgia que fizemos em sua mãe... Ah, ela não é minha mãe, é minha sogra, doutor. Ah, nesse caso então tem uma boa notícia para lhe dar. 9. O cara chega para o amigo e fala, minha sogra morreu e agora fiquei em dúvida. Não sei se vou trabalhar ou se vou para o enterro dela. O que você acha? E o amigo, olha, primeiro o trabalho e depois a diversão. 10. O sujeito bate a porta de uma casa e assim que o homem abre lhe diz, o senhor poderia contribuir com o lar dos idosos? É claro, espere um pouco que eu vou buscar minha sogra. 11. Qual a punição por bigamia? Não sabe? 2 sogras. 12ª e última piada. A mulher comenta com o marido. Querido, hoje o relógio caiu na parede da sala e por pouco não bateu na cabeça da mãe. Maldito relógio, sempre atrasado. As notícias, por favor. 15. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Espera de mais de 3 horas. UPAs, 30 médicos faltam e doentes sofrem. A ausência nos postos estaduais foi 3 vezes maior este fim de semana do que a média. Na unidade de Cabo Sul, em Nova Iguaçu, 3 dos 4 plantonistas não foram trabalhar. O governo estadual vai cobrar justificativa para faltas, mas pode até dispensar funcionários. Mais detalhes na página 14 do dia. Na página 16, na seção Rio de Janeiro, míssil cai na rede de pescador. A artefato das Forças Armadas está dentro do prazo de validade e poderia até explodir. Nas páginas 19 e 20, na seção Economia, Guarda Municipal terá novo concurso. Listão traz 39 mil vagas em todo o país. Na página 17, na seção Rio de Janeiro, bando dispara contra moradores em festa, mata 5 e fere 10 na Baixada. Dilma encerra em carreatas pelo Rio. Cabral, Lula, Lindbergh e Eduardo Paes acompanharam Dilma na Zona Oeste. Serra foi com Alckmin, Gabeira e Aécio Neves para Copacabana. Os candidatos à presidência escolheram a cidade para caçar votos na reta final. Com o presidente Lula, a petista percorreu ruas da Zona Oeste. O tucano foi a orla de Copa. Mais detalhes entre as páginas 4 e 7 do dia. No caderno ataque de dia, Vasco sai na frente, mas Flamengo busca o empate na raça, no Engenhão. Primeiro jogo no Engenhão. 1-1. Agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. No
Olímpica dá um ataque de dia, Luzão retoma a ponta. Tricolor empata por 2-2 com o Atlético Paranaense e assume a liderança do Brasileirão, beneficiado pela derrota do Cruzeiro e Caio Galo. Como que Marquinhos fizeram os dois? Muito obrigado pela companhia e pela audiência, Jornal do Manhã, edição 1401 de hoje, segunda-feira, dia 25 de outubro de 2010. Fica por aqui, um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. A cobertura angelical contigo, assim é. Alô, pai. Fui.